treta? Tem neguinho aí que vai morrer, hein? E aí, rapaziada? Vai morrer. E aí, galera? E aí? Ô, chega aí, Caio, chega aí. Vamos conversar ali. Ah, conversar, vamos lá. Mano, quero saber o seguinte. Aquele amigo que é o chefe do Comando Vermelho tá aí hoje? Tem o PCC também agora, viu? Você que tem entrado também, não, ó. Não, PCC pra mim ainda não. Eu sou carioca, tem que ser Comando Vermelho, tá ligado? Entendi. Tem o Paulão, quer conhecer o Paulão? Aqui, ó. Ó o Paulão aqui, ó. Não roubaram minha Bugatti, né? Fala, Gomes, bate aí, cara. Tranquilo. Aí, PCC, cola aí, mano. Tá no radinho, parceiro? Tá no radinho ainda? Só mandar o papo. Tô no radinho. Então vou mandar o papo no radinho. Ah, eu vou trocar minha roupa, mano. Qual foi, Brucutu? Vai se arrumar, moleque. Tu tá aí, mano? Tô aqui, Eudinho, rapaz. Toca aí. Saudade, irmão. É nóis, mano. Ué, esse aqui é o Tuelho aqui? Não, é o Burucutu, parceiro, é o Miltão. Ô Burucutu, ah, tá, cadê o cara líder do Comando Vermelho, Burucutu? Esse cabeça verde é tudo Comando Vermelho, esses periquitos aí. Não, todo mundo... cabeça verde é... Qual foi, meu? Ele é PCC, ah, pô. Tudo igual, pô. Ó, a Dé tá mais informada que tu, hein. Isso aí, Dai, isso aí. Nossa. Bota o chinelo numa. Não, deixa o marido no chinelo. Abacate. PCC. Viu, e outra coisa, eu vou avisar já. Chega aí, o PCC, chega aí. Os travecos lá falou que vai matar o Seio, mano. Tão louco da vida que vocês lá. Falou que vocês gastaram o toba pra lá, tá a maior coisa, mano. Olha aqui pra ela, hein. Nossa senhora, hein? Tamanho. Já tô que vocês trunchou ela lá, mano. Nossa, eu sei que ela falou que vão vir pra cá, mano. Já deixa estacionado aí, tá ligado? Ô, quem que quer ir atrás do líder do CV? É, o Diego aqui, ó. Tá cheio e a outra tá cheia também. Porra. PCC, como é a mais recente, ainda tem um pouco de vaga, mas já lotou. E olha o tiozinho ali tirando foto nossa ali, parceiro. Qual foi? Qual foi, maluco? Tá filmando o que, parceiro? E aí, parceiro? Tá filmando o que, meu irmão? Aí, só aí, Dé. Ah, vacilão. Tá maluco, rapaz? Achando que tá na casa dele, vacilão? Eu não sou brava, tá, gente? Calma. E esse aqui? Caramba, acabei de comprar o bastão. Meu bastão já sumiu. Sim, ele mesmo. Ô, é meio estranho. XT ali. Quem que você é XT ali? É do Dinho, é minha. Ah, entendi. Posso dar uma voz aqui? Dá um rola aí, tá tranquilo. Tá lá. Eu sou, mano. Ah, tranquilo. Tá paisando aí, então. Tô lembrando. Sabia que eu consegui algum lugar. Putz, só eu que tô trabalhando então, mano? Aqui, ó, tá todo mundo sem roupa, sem uniforme. Eu tô com meu uniforme de trabalho, só que eu sou mecânico, né? Eu faço. Trabalho de branco. Conhece o mecânico que trabalha de branco? Sou eu, mano. Como é que você falou, mecânico aí? Oi? Que porra é essa aí, parceiro? Eu sou o chefe dos mecânicos aí. Que fita é essa aí? Qual foi? Ô parceirão. De paletó, chega aqui. Chega aí. Não. É particular com o parceirão ali. Ah, o cara quer roubar o trampo de mecânico aí? O cara tá ligado, né? Já tô mais de 2 anos de mecânico, parceiro. 2 anos o quê, parceiro? Prefeito aí já me deu o aval aí tudo. Prefeito tá tudo sussa. Ah, prefeito o quê, parceiro? Seguinte, meu bom. Dá um tá papo. Atrás de uma facção aí. Ah, cara, pra mim o ideal seria o Comando Vermelho, que eu sou policial, carioca, tá ligado? Eu sou policial. Sou do Rio. Eu quero pegar o pedido lá com o que faz, mano. É Comando Vermelho veio pra Sampa, né? Sampa é nós que manda, tá ligado? Mas nós fez parceria com o Sampa, nós é parceria de... Nós fez parceria com todo mundo. Ih, os travecos! Acelera! Prende esse verde!
isso aí, papai. Agora vocês vão se ver com nós. Agora o bagulho vai ficar louco. Porra, porra, Gomes. Já era, Dan. Qual era essa treta do estragar, cara? Não, não, não. Tá chutando meu papo por quê? Ih, tá chutando meu papo por quê? Hein? Vixe, agora deu B.O. Você vai colocar por quê? É o quê? Ô Gomes, eles estão atrás do daquele lá, ó. Aquele verde. Olha, ele pegou o carro, corre, segue ele. Segue ele, pegou o carro verde lá, ó. Corre, corre, corre. Olha o carro verde lá. Cadê o verde? Pega o repolhão lá, pega o repolho. Cadê o verde? Ali. Ô Gomes. Pega o repolho. Eles estruparam as putaiadas aí, ô Gomes. Eles estragaram aí. Volta aqui, repolho. Pega a botinha, eu não quero do Gomes aí. O negócio é seu aí, né, meu? Vou pra trás. Eu? Você que comeu a bicha aí, agora deu culpa, mano. É louco? Sai fora. Tá maluco? Eu sou só lupa, eu sou só lupa, parceiro. Eu fui lá socorrer ela só, mano. Não sei de nada. Qual foi, Milton? Dá o papo aí, o que rolou? Não. Esse aqui acabou com vocês, ó. Esse aqui é estrupador, estrupador. Como é que é? Tá maluco, chamou? Esse aqui tá afim de vocês, esse aqui, ó. Contei errado. Como assim, amigo? Ele matou nós dois e roubou todo o dinheiro. Olha a armadilha. Que matou? Ele roubou todo o nosso dinheiro. Aqui na praça é proibido agressões, hein? Eu só queria dizer que aqui na praça é proibido agressões. Ô senhorita, queria ressaltar essa regra. Silêncio. O periquito, manda o periquito arrumar. Então, periquito, o negócio é nós expandindo. Chega aí, periquito. Vou. Chega aí, periquito. Desenrolar para daqui. Chega aqui, periquito. Desenrola aqui. É. Periquito mesmo o nome dele. Então, o negócio é o seguinte, mano. Aí, ó. Tô querendo expandir o PCC aí pro Rio de Janeiro, mano. Chega ele roubou nosso dinheiro. Tá. Aqui, ó, esse aqui como também, é que nós esse faz também, aí? Que, ah, nós expande, pô. É só tu entrar aí, nós faz certinho. Aqui, ó, ela tá cada de um. Prova. Então já é, mano. Então já é. Tá. A gente vai montar primeiro um esquemazinho lá de mecânica lá no Rio, tá ligado? Com os arregos pros polícia aí, fica tudo sussa. Tamo suave. Dá uma ajuda pra ela sair, Gomes. Tô apontando o carro ali, pneu furado. Ô Gomes, quem tem que pagar isso aí são esses travecos aqui sujos. Meu irmão, pergunta. Ele é preconceituoso. Sou meu, meio. Pergunto ele eu, levando, assim. Ele levando. Disse que era pra praia com nós. Que vai ajudar meu carro, velho. É o seguinte, eu sou mecânico, parceiro. Quem vai me pagar pra me consertar o carro do cara? É isso que eu quero saber. Como é que é? Você não vai arrumar carro nenhum aqui, não, parceiro. Ó, foi culpa do Dan também aí, ó. Tem culpa também aí, ó. Arruma meu carro, chefe do mecânico. Tá, parceiro, como é que você rouba meus clientes assim, rapaz? Ô, Milton, me chama de periquito. Como assim rouba cliente que, parceiro? Eu sou o mecânico-chefe, hein? Aqui é louco, rapaz. Eu sou mecânico e um dos comandos aí do PCC, cara. Você é doido, rapaz? Ah, você é doido? Vai se informar, rapaz. Tá metendo louco aí. Eu queria dizer assim... Faz tempo, entendeu? Que sim, também acho, pô. Só não gosto de periquito. Aí, Gomes. Gente, esse cara aqui, tá apagado. Ah, tá apagado. Seguinte. Eu queria dizer que não fui eu que matei a senhora. Aí. Seguinte, periquito. Eu queria dizer que foi aquele mecânico. Silêncio. Silêncio, periquito. Silêncio. Periquito, seguinte. Calma. Foi você que pegou esse traveco. 3 mil por causa que o motor parou, entendeu? Foi você que pegou esse traveco aqui, periquito? Uma viagem. Foi você que pegou esse traveco aqui, periquito? Eu faço 2.500 aí. Não é viagem. Primeira vez comigo aí. Qual é, periquito? Dá o papo, assim. Não. Isso aqui não é pra minha língua, não. Aí, periquito. Aí, periquito. Olha aqui, ó. Passa a visão aqui, ó, pra esse cara aqui, parceiro. O cara vai... quer roubar os clientes aí, pá. Esse aqui é do PCC, relaxa. É, mas já manda a visão lá
da terra lá, parceiro. Esse aqui é parceiro. O cara quer chegar aí e quer comandar os mecânicos. Não, tô comandando nada não, parceiro. Só que assim, parceiro. No Rio de Janeiro aqui, parceiro, aqui é outro esquema. Aqui é São Paulo, parceiro. Tá maluco? Ô, Dan, cala a boca. Escuta eu falar. Ele entrou de mecânico quando você ainda era PM. Tu era PM ainda, parceiro. Aqui. É que eu sou aposentado agora. Então, parceiro. Naquela época tu era PM ainda aí, parceiro. Então, mas não, então. Aí, parceiro. Tem... Quem tá deixa andando com o meu carro, mano? Quem que tá andando com o meu carro? É o Caio, Aí sai não, né, Caio? Ah, o Caio, o Caio eu deixo. Se for o Caio, eu vou conversar com o Paulão. Eu também queria andar. Quanto meu nome também é Caio, meu nome é de verdade. Eu era do exército, certo? Me aposentei, tá ligado? Ô, Dan, aí eu não deixava não, Dan, pra manter a integridade do carro, tipo, eu não deixaria. Peguei o chefe aí, tá ligado? Que outro chefe aí parou de trabalhar de mecânico, entendeu? E eu tô organizando aí, entendeu? Ué, Dan, quantas vezes eu já te ajudei, te protegi de tarado. Agora tu aponta o Paulão pra mim. O Paulão tá nervoso hoje. Quantas vezes eu já te protegi de tarado, Dan? É, protege, obrigado. Mas mata também. Protege e mata também, verdade. Não, tu não te mete aí não. Meu trampo é outro. Ô Caio, você tem água aí, mano? Tô morrendo de sede aqui, velho. Não mete. Tem não, aí. Eu morri, velho. Vou te falar, quanto que você cobra aí pros caras aí? Ah, varia aí entre 1.200. 1.200? Então. Como funciona meu sistema? Se o carro do cara é um simples aí e o motor quebra, 2.000. Se o carro do cara já é um daorinha, você vê que o cara é pinto de já tem um carro da hora, 3.000. Se o motor para, o carro não anda, entendeu? Se é uma batidinha ali, você varia para os 1.000, tá ligado? Por isso que eu não sei, tá ligado? Não tinha tipo que tá aí trampando aí, tá ligado? Aí eu já cobrei um mecânico novo aí, já passei a visão aí, tem que dar um dinheiro aí, tá ligado? De aluguel aí, tá ligado? Senão vai ter uma bagunça de mecânico, entendeu? Vamos ver como é que vai ficar isso aí, meu brother, vamos ver. Você tem que entender que eu virei mecânico antes de você assumir, as taxas eram outras. Tô ligado. Na verdade, o certo pelo certo, você que teria que pagar pra mim, entendeu? Mas a gente vai ver como é que vai ficar essa parada aí depois. Mas aí, você não comandou o bagulho, mano. Você não comandou o bagulho dos mecânicos, botou o seu nome aqui. Porque eu sou o comando no Rio, tá ligado? No Rio, aqui é São Paulo, parceiro. Então, mas a gente tem uma sociedade aí, depois você vê com o prefeito aí que a gente tem um esquema aí de sociedade. Dá um bonde aí, mano.